Olá, gente, bom dia a todos, os meus amigos e clientes do Moarama. Hoje eu estou gravando esse vídeo para falar com vocês, para agradecer a cada cliente que tem comparecido à loja Moarama e tem sido fiel e tem comprado com a gente há muitos anos atrás. A gente tem cliente de muito tempo. Então, assim, eu quero agradecer a todos. E os clientes que estão vindo pra gente, assim, é uma alegria, é um prazer, uma satisfação muito grande. A gente tem prazer em estar atendendo vocês, clientes, e estar convidando mais, para vir mais pessoas, para conhecer o Moarama. Gente, se você ainda não conhece o Moarama, aqui em Cacoal, ali na Avenida 7 de Setembro e na Avenida Porto Velho. Nesse mês de outubro, nós estamos sorteando a loja da Avenida 7 de Setembro, está sorteando para você, cliente, R$300 em compras todo final de semana. É imperdível, contando com os nossos preços, nossos descontos, que são os melhores da praça, da cidade, né, gente? Eu, Maria, tenho prazer de trabalhar numa empresa como a Moarama e falo com toda certeza do meu coração que é uma empresa que agrega pessoas, tem ótimo atendimento, tem vendedores capacitados para estar te atendendo com sorriso e com uma simpatia, porque nós não vendemos somente confecções, nós vendemos nossa simpatia, o nosso sorriso, a nossa imagem. Clientes do Moarama e os que não são, que vocês possam tornar-se um cliente do Moarama, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, vão sair totalmente satisfeitos, porque assim, as nossas mercadorias têm uns preços bem em conta e um desconto que é inacreditável, não tem em outro lugar o desconto que nós temos na Moarama. E assim, é o ano todo, não é uma época só não, gente. É o ano todo esse desconto. É, nós temos peças de R$49,90, que vocês já conhecem, porque já viram comercial na televisão. E assim, tem clientes que, gente, eu lembro até do nome, não vou citar aqui, mas eu lembro do nome e estão sempre com a gente. Olha, meu agradecimento a vocês de coração. Aos meus amigos do Face, eu quero convidar vocês, gente. Vocês não podem perder essa promoção. Tá demais essa promoção de outubro. Mesmo que você, assim, não falando, não, eu quero conhecer só essa loja. Eu, Maria, vou ter o prazer de te atender, de te dar um abraço, de te conhecer, de ter muito mais ligação com você. Se você futuramente, conhecendo-nos, conhecendo nossos produtos, querer deixar o seu telefone para a gente estar mandando as novidades, a gente também vai estar fazendo isso, tá bom? Gente, meu grande abraço, meu beijo para todos vocês de coração, porque assim, quem me conhece sabe que eu trabalho com amor, porque isso é de mim, cada um tem sua personalidade e eu amo o que eu faço e faço para você, cliente, que é o meu prazer atender você, tá bom? Aguardo você na Moarama da 7 de setembro, nesse mês de outubro e todos os outros meses. Eu acredito que você não vai deixar de participar dessa promoção. Se você for um cliente antigo, há mais de um ano, você tem um desconto de 5% a mais nas suas compras. O desconto nosso está 15%. Você vai ter 20%. Você vai ter 5% a mais. Olha aí o benefício pra você. Vale a pena, viu? Venha tomar um café, um suco, tá? Com a gente. Nós temos ali pra oferecer, além do nosso carisma, da nossa simpatia, nós temos muito mais ali a oferecer. Tá bom? Beijo! Fica com Deus! Música.